Film. Film what I give him. Just film that. Just film it right now. That's my deal. Oh, Marlon Hashpa. Yes, sir. De novo, bye. Don't leave my idea. Mantenha a pegada, bro. Mantenha a pegada. Marlon. Tá a pegada. Mantenha a pegada. Isso. Desculpa. De cotovelo aí. Isso. Cuidado a passagem. Vai para raspar aí, né? Vai. Yes. Boa. Yeah. Agora, o pescoço. O pescoço. Proteja aí. Isso. Vai passando. Marlon. Não deixa ela fechar ela. Deixa ela meter na agulha fechada, mano. Isso! Mata a cabeça! Mata a cabeça! Vai para finalizar aí, brother! Isso! Pega! Pega! Vai para as costas! A perna, Paulo! Pega, estica a perna! Não pode ficar aí, já me vê, né? Your right, Kim? Oh. What about the lady boy? Tired. Vai, mano, vai. Yeah? What time? How much time left, sir?
Minuto 40. Minuto 40. 1:40. Pega as costas aí, mano. Careful. Ó, chuta a bunda dela e vai pras costas, mano. Defenda aí, defenda aí, defenda aí. Mata a cabeça. Isso. Vai pra block aí, mano. Tem um braço aí. É joelho meio, bro. É joelho meio. Agora controla, é. É, how much time, bro? Marlon, 30 segundos. Vai pra pegar. Isso! Vai pra pegar, pega! Troca a mão aí, merda, vai aí. Vai aí. Yeah. Vai. Boa. The highest step is on.